Como costume, eu vou mostrar para você como são as cédulas e as moedas aqui da Moldávia. Aqui, a nota, o dinheiro deles, tem o mesmo nome que na Romênia, porém, os valores são diferentes. Liu e lei. Liu, para um liu, é, quando é plural, é lei. Então, 5 leis, 10 leis, 20 leis. E eu vou mostrar para você agora as cédulas e as moedas que a gente já conseguiu aqui desse país. Afinal, tem muita gente que gosta, muito colecionador, muita gente que gosta desse tipo de material, de ver o dinheiro, como é nos outros países. E aqui você vai conhecer de um lugar pouco explorado, da Moldávia. Olha só, essas são as moedas. Aqui a gente tem 10 centavos, eles chamam de bani, 25 centavos, 50 centavos. Aí aqui, ó, já tem de 1 leu, aqui tem de 2 leis, 5 lei. Diferente da Romênia, que a gente quase não pegou moeda, aqui a gente já pegou bastante. Olha só, essa é a nota de 1 leu. 1 real equivale hoje a 3,34 Moldova. E um deles equivale a 29 centavos de real. Então essa é a nota de 1 leu, uma nota muito, muito comum. Então provavelmente se você for no supermercado aqui ou qualquer lugar que você gastar o seu dinheirinho, você vai receber uma nota dessa, pelo menos aqui de troco. Aqui, ó, temos a de 10 lei, 20 lei, 50 lei, 100 lei, 200 lei, 500 lei e 1000 lei. Aí eu te pergunto, o que cada nota dessa tem em comum? Esse senhorzinho aqui, ó, que é um personagem bem importante da história da Moldávia. Toda nota tem ele, tem esse carinha. Aqui na parte de trás, ó, eles têm umas imagens de alguns lugares. Monastério Capriana, um outro monastério, ó, Irjuca. Aqui tem um outro lugar, ó, Soroca, um castelo. Então, cada nota retrata um local aqui da Moldávia. Honestamente, eu achei as notas da Romênia bem mais bonitas que essas daqui. Essas são as notinhas aqui da Moldávia. Nós estamos aqui agora em frente ao prédio. Nós ficamos aqui, ó. Estamos ficando aqui. O Dorim vive logo ali, ó, num prédio ali na frente. Então é bem pertinho, é praticamente em frente ao lugar onde estamos. E por que que a gente está aqui na porta do prédio? Estamos aqui porque hoje nós vamos para mais uma aventurinha viajeira que você tanto gosta. Nós vamos juntamente com o Dorim e mais um casal de amigos dele, que nós já conhecemos naquela celebração que a gente participou, daquele pessoal lá da Academia de Geografia. Se você não viu esse vídeo, clica no cards que tá aparecendo aqui, que é um vídeo incrível. Nós fomos surpreendidos sendo convidados para participar juntamente com o pessoal, com os acadêmicos, de uma celebração de aniversário aqui na Moldávia. Foi incrível, uma experiência surreal, verdadeira imersão cultural. Então, estamos aqui aguardando esse casal de amigos do Dorim, juntamente com o Dorim, porque eles querem nos levar para alguns lugares aqui da região. Então, nós vamos para, acho que, duas ou três cidades, claro, você sabe? Três lugares diferentes. A gente não sabe se são três cidades, duas cidades, enfim. Sei que são três lugares legais que você vai gostar de acompanhar. E o melhor, nós vamos estar com moradores locais. Então, mais uma imersão cultural aqui na Moldávia. Dorim tá aqui, a gente tá procurando um carro pra gente... Eu não entendi, eu acho que a gente vai até o amigo dele aqui, achou, chegou. Aqui estamos com o Dorim
que você já conhece. You already know him. And now we are here with his friend. This is the car. His friend Anna, it's inside there. This is her husband, Victor. They're both gonna take us to some place com o cara. Nós vamos fazer isso com ele. Tem experiência melhor? Verdadeira imersão cultural. Enfim, nós paramos aqui para abastecer. A gente vai abastecer o carro agora. Como eles estão sendo gentis e vão levar a gente para todos esses lugares, eu e a Clara nos oferecemos para pagar a gasolina. Então a gente vai pagar a gasolina do carro, porque é o mínimo que a gente pode fazer, né? É o mínimo, já que eles estão se dedicando, cara, dedicando um pouco do tempo precioso deles para mostrar um pouquinho do próprio país para esses dois mochileiros perrengues. Então é isso aí, bora lá. Antes de embarcar nessa viagem de carro pela Moldávia, dissemos ao Dorin que não queríamos saber para onde estávamos indo e que para nós, mais importante que o destino final, era a jornada. Em uma viagem como a nossa, sem data para acabar, é muito mais interessante não ter um roteiro para seguir. Pelo menos eu e a Clara funcionamos muito bem assim, vivendo um dia de cada vez, aproveitando cada segundo. O Dorin tá explicando pra gente aqui dentro do carro, enquanto a gente tá indo pra esse destino, um pouquinho daqui de Moldova. E ele me disse que aqui metade da população do país vive na zona rural. É o país da Europa com o maior número de gente vivendo em zona rural. E a Moldávia é uma dos maiores produtores da Europa de nozes e também produzem muito vinho. Eu não sabia disso até chegar aqui, que eles são grandes produtores de vinho, champanhe, vinho, aqui na Moldávia. Conhaque também. Conhaque, vinho, nozes, muitas frutas também. Eles exportam bastante ameixa, várias outras frutas aí, maçãs. It was called the Garden of Soviet Union. Okay, the Garden of Soviet Union. Yeah. Aqui era chamado antigamente de Jardim da União Soviética, porque eles produziam muitos vegetais, frutas, para alimentar essa antiga região. Interessante, né? A gente parou aqui agora na beira da estrada para comprar uma fruta, comprar uma melancia. O Dorin tá ali dentro do carro, tava dando uma aula pra gente sobre Moldávia, explicando um pouco da população, do turismo aqui, como é que funciona. Enfim, bem interessante. Barraquinha de fruta aqui, bem tradicional, bem típico, ó. Como no Brasil, eles também têm essas barraquinhas que vendem frutas na beira da estrada. How do you say how much it is in their language? Quanto custa? Do you know how it is in Portuguese? Quanto custa? Quanto custa? So in Moldova, quanto custa is quanto custa? Quanto custa? Em português, quanto custa? Eu achei estranho, ela chegou ali e falou assim, quanto custa? Eu, quanto custa? Tá falando em português? A gente fez uma parada agora. O carro tá aqui, ó. Paramos aqui na estrada, porque a gente vai caminhar por essa estradinha numa área protegida. Reserva Cultural Natural Orhejovec. Orhejovec. Vec. Muitas borboletas. How do you call that? Porumbele. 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 They will be better in 1 month or something because now it's a little bit. They are not so good. Amazing. Yeah, but they're good. They will be. Oh. More sweet when it's coming, you know.
Sabe quando amarra a boca? Tava falar, isso amarra a boca. Nossa. This Wow. of the important culture in Moldova, agriculture, the maize. Maiz. Ah, yeah, maiz, sim, so produzem muito. Ana. Yes. Very traditional. Essa é a Ana. This is Ana. Ela e o marido dela, o Vitor, que tá lá na frente, eles que se dispuseram a trazer a gente, fazer esse passeio com a gente. A Ana trabalha com Dorinha, ela também é acadêmica. Hydrology. Water resources, water modeling, floods, and something. That's amazing. Management, yes. Ela é uma expert em hidrologia, então ela estuda tudo relacionado à água, desde rios, lagos, tudo que você imaginar. E ela tá aqui com a gente, cara, olha que legal, explicando, mostrando um pouquinho da cultura dela e do país dela, juntamente com o Dorin e o esposo dela, o Victor, que tá lá na frente. Victor is also a scientist, he's a geologist. He's a geologist as well? Yeah. Oh my god! He's expert in the surface waters and he is expert in groundwater. That's amazing! That's so water is our life. Life. And everybody else in the world's life, right? Like... Yes. Chegamos nesse ponto de onde podemos ter essa visão incrível dessa reserva natural cultural que está localizada na garganta rochosa do rio Haut, em um fascinante lugar de importância estratégica, perto do rio Dnister, que é um dos maiores e mais longos rios da Moldávia, em uma área de confluência de civilizações antigas e medievais, sedentárias e nômades, orientais e ocidentais, cristãs e muçulmanas. A parte central da reserva é um lindo anfiteatro, formado pelas altas margens do sinuoso curso do rio Haut. Essa paisagem é uma obra excepcional de adaptação e transformação humana do ambiente natural, que possibilitou a criação neste local, em vários momentos, de centros regionais de poder político, militar e econômico. No caminho, eu tava falando para vocês que aqui a produção de vinho é grande, olha só. A gente achou umas uvinhas aqui, ó. Só que elas ainda não tão boas, não. Devem estar meio verdinhas. Mas, ó, tudo isso daqui é para produzir vinho. It's good? They're good already. They're good? You can take one. Ok, ela tá melhor do que eu imaginava. Achei que ia estar verde, até que não. Vamos roubar a uva. Roubando uva na Moldávia. Ladrão! This is a wine grapes, you know? Okay. This is for wine. It's like not selling for eating. Uh-huh. But there are different kind of grapes, you know? There are grapes for eating, which are different kinds, and the majority are wine grapes, like for different kind of wines. This is very common one. Mm-hmm. It's the name Fraga Alba. Fraga Alba. Fraga Alba. Okay. Fraga Alba. Yeah, it's Fraga Alba. E uva roubada, descobri que é muito bom. Roubada da natureza, gente. Não ir no mercado e roubar a uva, entendeu? Vou levar uns milho agora. Olha só, isso daqui é uma árvore de noz. Eu nunca vi noz antes, como é que ela vem e tal, ao mundo. E é a primeira vez que eu tô vendo eles consumirem ela assim. Porque isso é a noz que a gente conhece seca, dry. Olha isso. So this is that nuts that becomes dry? Yes, it is this very traditional Moldavian nuts. And you can eat it when it's like this. It's still green, you know, still inside it's like this. And of course, for later it will become dry and you can keep it for Christmas festivity. For one and more years in your house or export it or, you know. But at the moment, when they are fresh, you can eat it like this. Then you can should just make a little bit effort to peel it and just take the white part, which is really tasty if you will try. Please. Olha isso.
was there. Aqui é a noz que você conhece, só que ela tá verde ainda. E ele tirou de dentro da frutinha. Aqui, posso mostrar? Look here. Ele tirou daqui. Aqui, ó. Então isso aqui é o que eles tiram e deixam secar, e é aquela noz que você conhece. You can recognize people who work with nuts because they have this strong. It's a very rich in yod. Okay. Oh, yod. It's have a very rich yod. This one, if you cut something, you can put like a medicine. You can put like a você medicine. Pode usar isso aqui como medicina também, porque é muito rico em iodo. Então se você se corta, você pode colocar a noz assim, que ajuda na cicatrização. Desinfeta, que legal. Desinfecta, yeah, desinfecta. And you can use it, it's for... Vamos provar a noz assim, ó, verdinha. How it tastes something. Tastes special. Very different because, you know, there is still the flavor of the nut, mm-hmm. but the texture, it's more like a cabbage when you eat something. Yeah. Parece uma textura de repolho, assim, sabe? Again? A textura que ela tá de repolho, tá molinha, mas o sabor é o sabor da noz mesmo. Aqui, ó. Olha isso. Nunca imaginei na minha vida que eu fosse comer noz assim um dia. Obrigado, árvore de nozes. É nozes. As árvores somos nozes. Aqui antes era um forte que ficava no meio dessas duas vilas. Tem uma vila pra lá e tem uma outra vila aqui embaixo. Que na verdade a gente parou pra vir aqui ver a vila, só que a gente ficou tão entretido com a... provando as nozes ali. Olha isso, cara. Que bonito. What is the name of this village? Trebujen. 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 So this is like a quite traditional landscape of Moldova, like okay. traditional villages. You see, they looks a Orthodox church there. Yeah, in the center. In the center e a cidade em volta. A gente parou agora nesse lugar aqui, que é daquele mesmo... A gente estava lá em cima quando a gente parou o carro. A gente viu o rio e tal, então agora a gente está naquela parte de baixo da onde a gente mostrou o rio. Não sei se você lembra, alguns segundos atrás. Então a gente desceu aqui com o carro, porque aqui tem um museu. Tem esse museu ali na frente, que é o Museu de Antropologia. E aqui tem uns lugares interessantes para visitar, e a gente vai fazer isso também junto com eles. Então é isso aí, estamos aqui aguardando o Dorin, que está ali conversando com os funcionários. A gente vai agora entrar no museu, e a gente não pagou, porque a gente está com ele. Então ele tem moral, ele chegou ali e tal, falou, e ninguém aqui pagou porque está com cara. Bandeira da Moldova. Esse museu, apesar de pequeno, tem muitas peças interessantes recuperadas de escavações nessa região. Muitos artefatos da Era do Bronze, verdadeiras relíquias de civilizações que pisaram ali. Visitar esse lugar com o nosso anfitrião e seus amigos foi como reviver as raízes antigas da Moldávia, fazendo com que nós nos sentíssemos de verdade parte dessa incrível cultura. Esse é o táxi, se você quiser andar para ir até lá na frente.